Que todos os amigos bacaninhas tenham um excelente dia com muita saúde, muita paz no coração e muita música de grife, hein? Essa é super animada, arrebenta! Gente, olha a festa aí! Maravilha! Pra cima, hein? Vamos bater palminha, vamos bater palminha! Não se esquece, hein? Ricardo Campos Bacaninha lá no YouTube, hein? Se inscreve, deixa o seu like, hein? Continuando batendo palminha.
Valeu, gente! Dá aquela moral lá no YouTube, hein? Ricardo Campos Bacaninha, se inscreve, deixa o seu like, compartilhe pros amigos. Só música de grife. Beijo! Fui!